É assim, às vezes a gente está em sintonia, a gente não sabe nem por quê, mas essas coisas são como quando se diz que as amizades começam a ser um tanto quanto simbióticas. Ou Sim. seja, que a gente começa a ter cada vez um relacionamento tão próximo que a gente inconscientemente começa a ter as mesmas, sei lá, as mesmas decisões, os mesmos comentários, as mesmas. Já nos aconteceu, já que às vezes respondemos a mesma palavra no mesmo momento, até parece que nos atrapalhamos, mas não. Falamos quase quase em canon. Tás! Vou pensar que Bala! tem um teleprompter aí, É, né? sim, Tipo, e nada, falem juntos não agora tem tal coisa. absolutamente nada. É. Às vezes não existe como você dizer tchau. Só como terminar um Bye relacionamento. bye. Às vezes não, é muito fácil falar, né? É tipo, meu, Faz assim. pronto, você quer terminar, manda ele pra PQPE, pronto, assim Não já. é assim. Agora, você coloca no sapato. Tá muito triste. Ah, é Quantos ruim. relacionamentos você rompeu, Kelly? Porque você casou muito jovem, por assim dizer, porque você começou namoro com teu marido e mais de uma idade, você era adolescente, quase, quase. É, realmente, tinha 17 anos quando a gente se Imagina, conheceu. 17 anos. Então, tipo, é naquela época, quem que terminou, você ou ele? Então, assim, a única parte, eu tava até conversando com a Diana outro dia sobre isso, assim, teve uma parte, assim, teve uma fase engraçada. Assim, eu tinha um, assim, um menino que eu amava muito, que eu gostava muito, aquelas cartas, né, apaixonadas e tal. E assim, a gente namorava a pé, né? Tipo, ele me levava pra casa, né? Ele não tinha carro. Eu achava ótimo, perfeito, né? Até um dia que ele virou pra mim, assim, eu tinha 16 anos, 15 pra 16 anos na época. Ele falou assim: ah, eu vou te buscar em casa com meu carro. Eu falei: oh, né? Ai, amor, te amo. Mais ainda agora, né? Que você soube que você tem carro. Até então, eu era apaixonada sem saber. Ele me chega em casa. Me chegou em casa, assim, eu toda arrumada, preparada pra gente sair junto. Quando eu olho na porta, assim, bati o olho, ele tava com Fusca laranja. Tava no Fusca laranja, não. Muito laranja. Muito, muito laranja. Gente, todo meu amor acabou ali. Mas eu tipo Cinderela, Cinderela também sai com a charrete e a abóbora. Era Ah, abóbora, então, não, Cinderela, mas não se tornou Cinderela, essa acabou. rede. Ficou agora Não, ele mesmo. era um príncipe, É, tinha que ser juro. o final, Tipo cabelinho imagina. He-Man, olhos azuis, meu. A hora que eu olhei aquele carro abóbora, aquele Fusca E você terminou com abóbora. ele por causa do Fusca, Eu falei, lógico. ah, então, ah, então. Por causa da Juro por Deus, foi a abóbora. primeira vez da minha vida com 15 anos de idade que eu falei, meu, eu tô Você com uma foi? dor de cabeça. Você não saiu com ele? Não, acabou. Menino, fica a Olha, dica. não vou Fusca comprar muito laranja. laranja. Não, peraí, ó, só pra constar. O Renato, que eu estou até hoje, quando eu conheci, ele tinha um Voyage, gente. Então, por favor, não tem nada a ver com carro, mas não sei, aquele Fusca laranja, meu. Mas não, mas você terminou por fax? Não, terminaram comigo por fax. Tá brincando comigo? E muito obrigada, porque foi a melhor coisa que aconteceu na minha vida. Mas hoje terminam pelo O WhatsApp? WhatsApp, Pois é. exato, hoje em Então, assim, dia. a pergunta é: como se termina um relacionamento, né? Não, mas vou te falar uma Tem. coisa. Terminar por fax é mais sério do que o WhatsApp. Porque pensa Oi? assim. WhatsApp, muitas vezes, graças, por amor de Deus, graças àqueles que desenvolveram o aplicativo e já colocaram aquele para deletar a mensagem antes de ser lida, graças a Deus. Mas o WhatsApp é uma coisa que às vezes você faz sem pensar, e tem 2 segundos de. Vou falar, está assim que até os dedos, não sei nem em que momento, viram mágicos e escreves a toda velocidade. Ou seja, antes para mandar um fax, Mas você imagina tinha. o Ou seja, tinha que. suspense. Lógico, mas imagina. Sai aquele papel, Por isso que eu aquele falo. papel, aquele rolo que não tem. Primeira linha, segunda Isso. linha, vai lendo, já vai lendo, né? Mas, não, e além de tudo, estás me falando, já falaste que tipo de fax? Fica Não assim, era nem Diana, digital. o problema. Diana, o problema não é você, sou eu. Lógico. É sempre assim, né? Não sou eu, Eu vou mandar pra né? pessoa, viu? Não, mas imagina que ele. Olha, você é um cara top, viu? Muito. O top Ele se top tomou. FDP. Ele se tomou tempo de escrever Sim, aquilo, sim. de colocar
papel. E, ou seja, de colocar no papel, de ligar. Isso. Por telefone. Internacional. De barulho. Esperar aquele. Aqui entre o som do fax. Já, então você já pode colocar o papel e ele vai. Isso. Não, porque na tua época, ou seja, se ela está dizendo que era aquela impressora de. Não foi você, é bem isso. Escrito. Sim. Não, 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 você, aquela impressora do fax. Sim. Que era. Ou seja, não, foi de não, linha romântico. Por linha. Foi mais romântico. Não fui eu, a culpa não é minha. Não tem, que era uma. Ah, foi isso? Não te quero mais? Não foi assim. Ah, no okay. Final. Na curva. Mas foi uma carta, estás vendo? Uma cara, carta. O cara. Uma carta. Marro! A chave de que puedo decirte, yo estoy la completamente orgulloso. Me siento orgulloso de una persona como você que hace las cosas bien feitas. Sí, muy bien hechas. Mas agora me conta, por ejemplo, dona Hilton, que você foi casado, tem 3 filhos, antes de eso você teve como 300 namoradas. Y sei lá quantos relacionamentos de final de semana, así como yo falei, esos de weekend. Antes de falar do. Está começando a ficar. Não, antes de falar do casamento. Separação de casamento com filhos é muito complicado, é difícil. Eu tenho uma que me marcou, mas me marcou de uma maneira boba. Uma menina. Nos conhecemos numa viagem de verão, tal, não sei o quê. Meu, tinha. Pantanos, tinha o quê? Um mau hálito. E você começou a namorar a pessoa não, com mau hálito? Não percebi, né? Aí como que você não percebeu? Não. Aonde que você colocava a boca? Peraí, naquela época. Naquela colocava época, a boca em outro. Em outro lugar. Naquela época. Não, pelo menos não beijava de imediato. Não. Né? Não beijava de imediato. Pensa que foi muitos anos. Não beijava de imediato. Dava uma volta. Ainda no bem, parque, né? E tal, não sei o que. Aí, toda empolgada, eu era muito bonita também, toda empolgada, né? Fomos dar o beijinho de... Pode falar mais forte, porque aqui eu quero foi escutar. Foi entrar no ônibus e aí fomos dar um beijinho. Aí eu, meu Deus do céu. E namorando, né? Primeiro beijo já... Aquele bafo. Tinha que ir pra Dr. Néstor. Mas tem que ir para doutor Neto. Não, tem que ir para doutor Neto, tem que ir para um gastroenterólogo, não porque para mim, pois é. Vamos perguntar doutor Neto. Vamos perguntar para doutor Neto. Aí, beleza. Quero conhecê-lo. Como é que termina com uma pessoa dessa? Não, cavinha mole. Como é que termina com uma pessoa dessa? E aí, como é que você terminou? Você vai falar? Conta. Eu simplesmente nunca, mandou... eu nunca mais atendi telefone. Meu! Carta, levar. Não, mas esse é o ponto. Você não deixou. Um mês de namoro. Uma casinha de tic-tac na porta da casa. House! Nunca namorei mais do que 2-3 meses. Aquilo ali foi um. Não, sumi, acabou. E aqueles casos assim que o cara quer terminar, ou a mulher quer terminar, mas continua, meu. Ah, eu te amo, eu te adoro. E no outro dia chega, irmão, não quer mais, não dá mais. Ah, sim. Acabou, e aí? Mas isso, eu acredito que isso vai ser tema de outro, porque esses são relacionamentos tóxicos, porque são pessoas com bipolaridade e essas pessoas que sentem hoje te amo, amanhã não, e que estão brincando com teus sentimentos. Definitivamente já é outro protótipo. Então, tipo, aqui estamos falando, falamos de um relacionamento teenager. Depois, que foram os dois relacionamentos foram teenager. Agora. E os dois relacionamentos. Ainda somos, né? Ainda somos. Sim, e os dois terminaram mais ou menos pela mesma coisa. Ele se teve que. Ah, eu pego o Fusca Laranja. Ele teve que chupar o Fusca Laranja. Meu Deus do céu! Já pensou se beijar alguém com aquele hálito de que comeu um bente egípcio? Sabe? Não, aquele... marcou tanto que faz 40 anos e ainda lembro, lógico, uma maneira. Tadinha, eu tava numa dieta radical naquele dia. Lembro de uma maneira engraçada, rindo, né? É, hoje sim. É, né? Lógico, mas na época. Não, ela tava no Maldias dessa. Não sei não. Depois eu ainda tentei, mas não sou em condição. Agora, um casamento com filhos, tudo, aí é um negócio muito... Terminar um relacionamento assim é mais complicado. Muito mais complexo. Mas você... aí já tem advogados no meio, então esse vai ser tema também... Mesmo você sabendo que a situação já foi,
começa a pensar no filho. Então é um assunto muito mais complexo. Sim. E não é assim tão simples. Vai. Vou te falar uma coisa. Falaram isso aí pra mim e eu pensei, além de tudo, o pai da pessoa, do pedacinho de merda que apareceu na minha vida, veio me dizer: para mim você está morto. E eu: o quê? Não. Hashtag. Pô, amor de Deus.